É que às vezes o tempo para, às vezes o tempo para, às vezes o tempo. Amanhã é um dia especial e você não disse nada, por isso eu vou te falar. É meu aniversário! Tadã! Não, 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 não pode ser. Eu me lembro muito bem. Foi ano passado, querida. Essa é a graça dos aniversários, né? São um evento anual. A amizade nunca foi sobre quem você conhece há mais tempo. É sobre quem veio e nunca deixou de estar ao seu lado. A amizade é sobre quem, independente das circunstâncias, nunca lhe abandonou. Sempre esteve ali te apoiando. Amanhã é um dia especial e você não disse nada, por isso eu vou te falar. É meu aniversário! Tadã! Não, não, não. Não pode ser. Eu me lembro muito bem. Foi ano passado, querida. Essa é a graça dos aniversários, né? São um evento anual.